festa da GK. Oh, eu fico triste. Queria? Eu queria ir, velho. Farofa da GK? Farofa da GK? Não, ano que vem você vai ser convidado. Eu queria ir na farofa da GK, cara. Ô, Rodrigo Branco, você que conhece ela aí, convida eu, Rodrigo Branco. Faz essa farofa aí. Farofa? Farofa. Isso aí é o Calígula, velho. Quebrar tudo. O quê?